Como reparar aqui sua arma, seus equipamentos no Once Human. Bom, primeiro você vai ter que ter feito aqui o Gear Workbench, tá? Para você desbloquear isso aqui no ESC, você vem aqui em Backpack, Memetics de novo. E aí você vem em... Deixa eu só lembrar aqui que eu acho que é em Building. Você primeiro libera aqui o Essential Tools. E depois você libera aqui o Gear Workbench. E aí você consegue vir aqui então nesse Workbench. Você vai apertar o H aqui. E aí você entra no modo de reparo. E aí se o seu item tiver gasto aqui, você vai clicar aqui. Vai aparecer aqui o material que você precisa para reparar. E clica aqui para reparar. Beleza? Se eu tirei sua dúvida, deixa o like, se inscreve e até mais.